sabotadores que podem estar atrapalhando você a controlar os sintomas da autoimune são parasitoses, vermes. Pode ser que você ache que parasitoses são coisas do passado, mas aí é que mora o perigo. Lógico, a gente evoluiu em várias questões, né, no hábito de higiene antes, mas hoje a gente também tem outras formas de se infestar com parasitas. E se a gente for ver, né, hoje uma coisa que é um grande veículo de carregar parasitas é isso que está na sua mão agora, o seu celular, né? Então, quem que não vai para o banheiro com o celular, né? Então, você está ali num ambiente que tem contato com parasitoses e você está ali manipulando o celular. Além disso, outro veículo de contaminação muito presente hoje, né, é os animaizinhos, os pets, né? Muita gente tem cachorro dentro de casa, que sobe na cama, que sobe no sofá, que lambe o seu rosto, né? E o animalzinho tem hábitos de higiene ruins, né? Ele se lambe inteiro. Então, sim, parasitas fazem parte do nosso dia a dia, sim, não é coisa do passado. E eles entram no nosso organismo em busca de comida, de abrigo. Você que está aqui, você também já sabe que intestino é causa e sustentação para a questão autoimune. É o órgão mais importante que você deve pensar em cuidar. E as parasitoses são os agressores da parede intestinal. Então, vai ficar ali machucando, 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 competindo com você por nutrientes, roubando a sua energia, aumentando toxinas. Os parasitas também podem servir como um gatilho autoimune, porque o seu corpo vai tentar te defender dele. Isso gera um processo inflamatório, certo? Então, é importante cuidar disso, independente de você achar que é coisa do passado ou não.